Esse aí cometeu vários crimes ali na região do 41º, só que ele acabou se dando mal. O aspirante já está comigo aqui para falar disso, porque assim, com várias passagens, né, aspirante? Inclusive, isso, colocando terror na população ali, usando inclusive uma moto roubada, não é isso? Boa noite. Boa noite. A situação dessa ocorrência, desse roubo, foi que o indivíduo, né, após informações aí recebidas e compartilhadas pelos batalhões de Aparecida de Goiânia, 41º e 45º, passaram informação que o indivíduo estaria cometendo vários roubos a transeuntes e a estabelecimento comercial pela região de Aparecida. Diante dessas informações, as equipes do 45º intensificaram o patrulhamento aí pela região do Garavelo, conseguiu identificar o mesmo e realizar a abordagem e realizar a captura do indivíduo. Agora ali a gente está vendo ali que ele agiu mesmo na maior cara de pau, usava o capacete ali para não ser reconhecido, mas não deu jeito, né? Isso. Tanto é que ele foi preso com essa mesma vestimenta desse roubo, dessa filmagem. Deu nem tempo de trocar de roupa. Exatamente. Eu corrigi aqui, Silvio, eu falei é o 45º, né? Isso, é porque as informações, os roubos foram cometidos na região do 41º, mas a captura, a prisão dele em flagrante foi na região do 45. Essa abordagem dele foi ali na região do Garavelo. Isso, que é a região do 45º Batalhão. Bandidão agora, atrás das grades, já era. Isso, vai dar um sossego para a sociedade de Aparecidense, né? É o que nós estávamos falando agora, né, Silvio? Não é à toa que o governador foi justamente elogiar o trabalho da polícia, não somente civil, militar, do nosso estado, as especializadas, que não dão mole para bandido. Esse aí achou que estava folgado, podia cometer o crime, só que está preso de novo, que não saia de lá de jeito nenhum para dar tempo, aí, aliás, para dar trabalho, aliás, para a sociedade.